Fábio Silva. Este miúdo do Nice é... E é o golo de Fábio Silva, a mesma jogada, praticamente os mesmos protagonistas. Novamente, Fábio Silva. Cuidado para o Futebol Clube do Porto, acertar no poste Fábio Vieira, insiste a equipa dos Dragões com Diogo Queiroz e grande, grande defesa. Quando ele tocou na bola, o defesa também nunca se deixou. Fábio Silva no remate. Sim, a bola já jogável. Sobra para Fábio Silva. Pode rematar e está feito o golo aos 79. Fábio Silva. E o terceiro golo da equipa do...